Me gastei disto. Pero isto aqui, pois, é para o metal. Vamos mover os dois. É? Warning. Your division affiliation has been disavowed. Não, não era para matá-los, caralho. Não era para matá-los. Não era para matá-los, caralho. Não gostas de ser. Gostas? Mete escudo, caralho. Foda-se. Então disseram assim: ah, então que se foda, mano. É para matar outra vez. Então, eu sei. Venham eles, caralho. A gente foge. Cabrão! Cabrão! Foi o Titanic, se caralho! Titanic! Bora, bora! Bora, bora! Ajuda aí, Zé! Olha, já morreu, já morreu, já morreu! Alert! Member of your team disavowed a division. O team is now. O gajo quis vir outra vez, boa na boca! Olha aqui! Olha, o gajo está ali escondido, velho. Olha, o gajo está fedido quase. O gajo está quase fedido. Olha aqui outro, olha aqui outro, caralho. Ajuda aí. Está aqui outro nas costas, nas costas. Olha aí outro, olha aí à frente, olha aí à frente, olha aqui à frente, aqui à frente. Aqui, caralho, para onde eu estou apontado? Aqui, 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 aqui. Olha o gajo ali. Olha o gajo a querer fugir. Ah, vais tu, caralho, fio. Não, já mataste o cara. Olha aqui, olha aqui! Vou dar a volta, vou dar a volta. Anda com um comigo, anda um comigo, anda um comigo. Está aqui outro, olha aqui outro. Readings indicate this area is contaminated. Já está, já está, já está, já está. Fio. Ah não, foi o Gonçalo. Foi o Gonçalo. Olha as costas, as costas, as costas, as costas, as costas. Já morreu um, já morreu um. Dá-lhe, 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 dá-lhe. Dá-lhe, caralho. Isto é só estar encostado aqui um, meu. Nas costas, nas costas, nas costas. Estou aqui, boas nas costas. Anda cá para dentro, ó Dias, Dias, anda aqui para dentro, anda aqui para dentro. Na porta, aponta para a porta, aponta para a porta. Não, não. Não, não. Morreu um, morreu um. Já matei outro, peraí. E a gente estamos fodidos, a gente...